No universo, nada é criado ou destruído. Tudo é transformado. Nosso planeta é o resultado de bilhões de anos de sucessivas transformações. Após eras de evolução, a natureza continua aperfeiçoando todas as transformações necessárias para a manutenção de um complexo ecossistema, permitindo que a vida prossiga numa delicada harmonia, se renovando a cada instante. Até que um dia, por evolução, uma criatura se diferenciou de todas as outras, com capacidade de transformar o ambiente à sua volta de um modo totalmente inédito. Nós, seres humanos, somos uma das mais recentes criações da natureza e a mais complexa. Desenvolvemos nos últimos séculos um modo de vida que não existiu durante bilhões de anos. Como todos os seres vivos, lutamos pela nossa sobrevivência. Mas fomos tão bem-sucedidos que, diferente de todos os outros organismos, dominamos nosso planeta. Nós aprendemos a fazer transformações muito profundas em ritmo muito rápido, mudando a aparência do mundo. Também vamos, pouco a pouco, descobrindo os mistérios da natureza, seu modo de funcionamento e suas leis. Uma dessas leis diz que numa transformação nunca podemos aproveitar tudo o que havia no estado inicial. Sempre perdemos uma parte. Portanto, além do produto que queremos obter, sempre temos também resíduos indesejáveis. Além disso, a maior parte das coisas que produzimos tem uma curta vida útil, sendo depois dispensadas e, geralmente, devolvidas ao ambiente. Mas, como são produtos artificiais, a natureza não sabe bem como aproveitá-las. A natureza, às vezes, é furiosa. E não raro somos vítimas de catástrofes naturais e ataques de organismos microscópicos capazes de pôr em risco nossa espécie. Cada vez que poluímos o meio ambiente, aumentamos a ocorrência de problemas ambientais que prejudicam o próprio ser humano. Se nossa população e nossas necessidades crescem mais rápido que a capacidade de renovação do planeta, e se não podemos abrir mão de nosso modo de vida, o que fazer? Para atender a demanda de 6 bilhões de pessoas no mundo, desenvolvemos um vasto sistema de produção. Infelizmente, nossa compreensão de certos processos naturais e nossa consciência ecológica evoluíram mais devagar que nosso poder de transformar o ambiente. Muitos ecologistas chamam a atenção para a urgência de maiores cuidados com nosso planeta. Porém, muitas soluções propostas são economicamente inviáveis, afetando a produção de itens indispensáveis à nossa sociedade. Uma proposta que permite equilíbrio com as necessidades econômicas é o programa 5 Menos que São Mais. Trata-se de reduzir 5 itens de impacto ambiental e, simultaneamente, aumentar 5 itens em benefício da economia e qualidade de vida, para atingirmos um desenvolvimento econômico ambientalmente sustentável. Ao produzirmos algo, consumimos muitos recursos dos quais podemos destacar água, energia e matéria-prima. Porém, como a tecnologia não nos permite aproveitamento total em nossas transformações, sempre obteremos resíduos sólidos, líquidos e gasosos. Esses são os 5 itens que devem ser reduzidos: o consumo de matéria-prima, água e energia, tendo como consequência a redução do lixo e da poluição. E, ao mesmo tempo, obter aumento de produtividade, competitividade e do lucro, como também maior satisfação do consumidor e maior qualidade ambiental. Como isso é possível? Lembremos que ao utilizarmos recursos naturais, quanto mais eficientes formos, menos resíduos produzimos. Temos um resultado desejável e outro não.
objetivo é aumentar ao máximo a percentagem aproveitável. Se otimizamos nosso sistema de produção, aumentando nosso aproveitamento, podemos diminuir o consumo de recursos, assim como a geração de resíduos. Se consumimos menos recursos, gastamos menos para obtê-los. Assim, nosso custo de produção diminui. Se geramos menos resíduos, gastamos menos para sua destinação. Provocamos menor impacto ambiental negativo e corremos menos risco de ser penalizados pelos órgãos competentes. Ou reaproveitamos resíduos e produtos dispensados como nova matéria-prima no processo de reciclagem. A otimização resulta em maior produtividade, permitindo um valor final de produto mais competitivo e lucrativo. O cliente se satisfaz pelo menor preço e porque a cada dia a consciência ecológica cresce e posturas voltadas à qualidade ambiental se popularizam. Foi-se o tempo em que o produtor podia usar a fórmula preço de custo mais lucro para obter o preço de venda do produto. Hoje em dia, esse valor é definido pela alta concorrência no mercado, obrigando os empresários a adequarem seu preço de custo a fim de manter seu lucro. A produção deve ser economicamente viável, ecologicamente sustentável e socialmente justa. Não necessariamente nesta ordem. Não só os empresários devem se ocupar disso, mas cada um de nós. Uma vez que o consumo pessoal dos bilhões de habitantes da Terra é mais impactante que a produção empresarial, é importante que a ideia de um desenvolvimento ambientalmente sustentável seja incorporada em nossa conduta diária. Nem clientes, nem funcionários levarão a sério um programa de redução de desperdícios se não sentirem essa necessidade em suas vidas pessoais. Por isso, além de implantar essas medidas, devemos prestar atenção em nosso dia a dia e evitar desperdício. Muitas pessoas se enganam ao pensar que a preocupação com o meio ambiente visa a simples preservação da natureza. Não é só isso. A natureza está em constante transformação. Espécies vivas surgem e desaparecem ao longo da história geológica da Terra. Somos nós que dependemos dela para existir. O que está em jogo é nosso próprio bem-estar, nossa sobrevivência. Mesmo que devastássemos o planeta com a tecnologia de nossas armas de destruição em massa, a vida poderia se recuperar em alguns milhões de anos, o que para a natureza não é nada, mas está além da possibilidade de nossa espécie. Com ou sem nós, ela vai continuar se adaptando, achando um meio de se renovar, evoluindo em constante transformação.